E quando uno passa a conhecer a Jesus, uno quer porque quer conhecê-lo cada vez mais. De aí vem a gana de uno todos os dias meditar em sua palavra. Uno não lo hace porque tem que hacer. É uma coisa natural. É como comer, beber água. Nós outros não comemos porque temos que comer, obrigatoriamente. Comemos porque é uma coisa natural. Quando conhecemos ao Senhor Jesus, se torna natural meditar em qual palavra? Em la palavra de Deus. Se torna natural orar. Uno passar a ter uma vida de quê? De oração, de ajuno. Uno se torna natural, por exemplo, uno congregar. Uno congregar. Não apenas venir à igreja quando lhe dá a gana, não. É natural. Se torna natural também uno obedecer a palavra de Deus, como, por exemplo, perdonar. Perdonar. Quantas são as pessoas que dizem haver conhecido a Jesus, pero não consigo perdonar? Não consigo entender as coisas mais óbvias com respeito à vontade de Deus, à palavra de Deus? Não consigo compreender, por exemplo, a razão, o motivo de seu filho, de sua filha, de seu marido, de sua esposa, de seu padre, de sua madre, de seus colegas de trabalho ser problemáticos. Uno não consegue entender o que é óbvio. Por que que uno é problemático? Porque não conhece Jesus. Porque segue com a vida dominada, com a mente dominada, e o coração dominado por el egoísmo, por el egocentrismo, por la prepotência, por la arrogância, por el orgulho, por los demônios. Então, é natural que uma persona que tenha problemas espirituais seja uma persona problemática. Pero quantos que han? Quantos que sabem que têm esta informação, pero não consigo entender, não consigo compreender? E sigue discutindo, sigue peleando, sigue cobrando, sigue reclamando com seu filho, com sua filha, aun sabendo que o problema é espiritual. E de nada serve, ou para nada serve, porque quando acontece de haver alguma discussão com um familiar que espiritualmente hablando é problemático, normalmente, em nestes momentos, o espírito se manifesta nele. O espírito imundo se manifesta. E nada de lo que uno le habla, ele consegue escuchar, não só entender. Ele não consegue escuchar, porque ele está tomado. É como quando uma pessoa está borracha. Por mais que você hable, ela não vai entender nada. Ela não está em seu sano juízo. Ela está sobre, ela está barro. Hã? Está barro a los efeitos de lá. Dela bebida.